Bom dia, mais um dia. A ferramenta já tá ali. A Valentina tá aqui. Ué, tô desmontando hoje, hein? Que acontece, hein? Acontece que eu fui fazer um rolê aí no vídeo passado, vocês viram, né? Tive um problema ali de vazamento. Meu chuveirinho tá ali dentro, ó. Chegou as travinhas que eu tava esperando pra essa portinha e pras gavetas. Só que ela não chegou aqui. Tá lá o vazamento, né? Agora eu vou passar a mangueira aqui, ó. Olha o chuveirinho que tá aqui, ó. Isso que eu ia mostrar pra vocês, ó. A duchinha. Eu vou passar essa mangueira provisória já aqui por dentro. Tem uma canaleta aqui, ó. Tentar usar ela, passar por cima do forro, por baixo do isolamento térmico e descer nessa outra canaleta pra ela chegar no lugar de destino dela. Mas pra isso, esses forros tá aqui, que eu tenho uma viagem programada aí ainda, né? Que eu vou ter que usar os dois bancos originais dela aqui. Os três da frente e os dois daqui. E como eu vou ter que tirar isso aqui para mexer com isso aqui, vou tirar e deixar fora já. Depois eu vou lá buscar as minhas travinhas. Já chegou, mas não chegou nesse endereço aqui. Chegou do meu serviço lá. Eu tenho que ir lá buscar. Beleza? O pessoal dormindo aqui, ó. E bora, bora. A bagunça que segue. Bora para mais um vídeo aí. Curte, compartilha o canal. E vamos ver na saga de passar essa mangueira provisória. Porque eu fui comprar de alta pressão, tava muito cara. Então essa aqui vai ser uma provisória. E depois ela vai ser uma mangueira guia, né? Ela vai ser uma mangueira que vai guiar a outra. Tá ok? E bora, bora. Vídeo que segue, vida que segue. E nem só de rolê vive o motorhome. E vive também de construção e reparos. Legal. Bem louco. Empolgante. Bom, tá aí. Eu com a preguiça aqui, que essa lateral eu não vou tirar agora, que eu não vou mexer com ela. Vou tentar passar um passa-fio aqui, subindo nessa canaleta. E vou tentar, não sei se eu vou tirar esse isolamento que tá aqui, ó, se vai dar passagem. Vou ver ainda. Eu queria passar por aqui, né, que era mais fácil. E aqui tem um vão aqui, ó, já dou. Ô, preguiça, ô, calorzão bravo. Vai vendo. É desse modelo aí. Deixa eu ver se consigo colocar vocês no tripé. Ó, o tripé tá todo torto aqui, ó. Parafusado, cadê? Ó lá. Colado, arrebentado. Mas é o que nós tem. E bora, bora. Eu acho que vou ter que fazer uma aberturinha aqui, ó. Pra poder passar por aqui e achar a canaleta. E lá de cá tá a mesma coisa, né? Bom, qualquer coisa eu faço isso daí. E eu fiquei frustrado que eu queria que ficasse naquele buraco ali pra ficar mais rente do teto possível, né? Mas bora, bora. Daqui pra lá, já saiu aqui, ó. Já saiu aqui. Quer dizer que meu projeto tá... Ó, o conduíte ali dá... Já saiu aqui, tá? Quer dizer que tá fluindo bem. Né? E depois é daqui pra cá. Vamos ver, eu acho que vai ser mais difícil essa outra canaleta aqui, ó. Vamos fazer tudo passo a passo aí, pra não se perder, né? E é desse modelo aí, vamos vendo. Será que é só eu que vivo fazendo provisório? Tudo provisório aqui. Eu já furei ali a lateral, que ali aquela lateral também é provisória, né? Mas é a pressa de fazer o negócio. Deixar mais útil possível, né? Soltei ali também, ó. Soltei o daqui que vai ter... Colocar um banco aqui, banco de dois lugares, que ele vai vir daqui, aqui assim, vai deixar um espacinho ali para as pernas. E o nosso puxa-fio vai puxar a mangueira. Vamos ver se vai dar certo. Vou colocar aqui a fita boa, né? Ela chama silver tape, para não escapar. Daí puxo para cá, solto e vamos indo. Vida que segue, projeto que anda. É, uma parte já saiu aqui já, ó. Né? Bom, já vai ficar passada a mangueira. Depois nós vemos o que a gente faz, né? Vai passar por cima do forro aqui. Gente, eu pensei em fazer uma caixa d'água embutida aqui entre o forro e o teto. Será que dá certo? Só de mangueira? O pessoal faz de cano, né? Vou enrolar um monte de mangueira aqui em cima, já pensou? Ó, enrolar um monte de mangueira e fazer de caixa d'água. Caixa d'água por inércia, né? Achei inércia que chama, sei lá. Por gravidade. E escondida a caixa d'água. Eu fiquei frustrado, gente. Levei 40 litros de água. Sabia que não ia dar, né? Aí eu descobri que 20 litros d'água acaba muito rápido.
Bom, essa parte aqui vai ficar aqui. Eu vou colocar aqui, tampa aquele buraco que eu fiz ali também. Vai passar por cima do forro. Tá saindo aqui, ó, meu acabamento. Até soltei ele ali, ó. Ali tem um buraco, ó. Não sei se dá pra vocês ver. Deixa eu ver. Aqui, ó. Tem que soltar mais o forro ainda. Calma aí. Aqui, ó, tem um buraco, não tô com o dedo aqui, ó. E ele desce nessa canaleta. Eu não sei se eu ponho pra filmar, que a surra tá feia. Bom, eu não vou filmar não, eu vou ou não vou. Deixa eu ver se eu vou. Bom, esticar a mangueira aqui. E vamos ver. Depois o meu maior BO por enquanto é isso aqui ainda. Já tem vazamento a dar com pau. E agora as mangueiras estão dobrando. Eu tenho que distorcer ela, soltar tudo. E vou ver se eu consigo baixar a pressão dessa bomba. Vai estar com muita pressão. Rapaz, as mangueiras chegam a ficar buchuda. Chega a ficar barriguda. E esses dois forgados aqui, ó, só dormindo. Bora, bora. Quer falar a parte boa? A intenção era descer aqui, ó, meu chaveirinho provisório. Descer aqui, sair aqui. E eu passar nesse buraco aqui, ó. E fazer o outro aqui, né? Só tem um detalhe. Esqueci que isso aqui eu já coloquei. Tá bem parafusado e a última vez que fui passar essa fiação, pensa numa briga. Lá em cima o espaço é bem limitado. Aqui eu acho que vou ter que tirar toda a minha forração. Tampei uns buracotinhos ali, ó. Isso aqui não vai dar pra isolar não. Eu ia isolar com essa fita, mas vou comprar outra coisa certa pra isolar, né? É bom que eu fiz o teste. Embora que aqui é a parte mais fresca do meu carro, né? Embora não tenha isolamento térmico ainda, as bagunças. Eu vou ter que desmontar o que eu já fiz. Uau, que legal. A preguiça de pegar a máquina tá grande. Soltei aqui a lateral. Olha aqui a fiação, né? Vou ter que soltar mais. Olha aqui o paredão que eu tenho que romper. Vou ter que soltar mais. Tava com preguiça de pegar a máquina lá dentro, mas acho que vou ter que pegar a parafusadeira. Eu acho que vou ter que desmontar mais do que eu tava pensando. Olha lá também, é parafuso autobrocante. Vou tentando fazer aqui, ó. Vou tentando fazer. E também depois dá um jeito nesse conduto que tá sobrando. Tem um monte de coisa pra ir acertando ainda. Foi nosso primeiro rolê aí de dias fora, dormindo aqui. Foi muito bem dormido, não vou falar que não. Mas a tomadinha aqui foi muito bem aceita. Mas a dali que eu vou colocar, e a dali ainda já tá fazendo falta já. Já fez falta já. Pra assistir nossos vídeos. É, curtir nossos vídeos. Curte aí, hein, pessoal. Ventiladorzinho foi bom. Muito bom. Né? Livrou a cara. Só que agora eu já tô pensando em colocar um climatizador ali bem em cima da cama. Só que tem um detalhe, eu vou mostrar pra vocês aqui no zoom, ó. Tá vendo que tá o parafuso? Ali é uma coluna, não posso romper ela. Então eu tenho que pôr ali naquele quadradinho ali, fica bem no canto da cama, bem no final da van. Eu queria colocar aqui, ó. Né, nesse outro van. Ficaria meio sala, meio quarto, ficaria bacana. Só que lá em cima vai placa solar e caixa d'água. Eu tenho que ver o que eu vou fazer. Né? Estilo da caixa d'água, eu mudei de opção. Achei que os galões ia dar certo e não deu. Bom, vamos aqui focar aqui no projeto aqui. Relutei. Tive que tirar o acabamento daqui, ó. Tá vendo? Tive que tirar o LED dali pra tentar acessar aqui com mais facilidade. Tem muito pra tirar. Mas eu não vou colocar essa mangueira por fora. Não vou. Não, eu quero ela por dentro. O projeto foi por dentro. Nem que depois eu tire de novo pra colocar a mangueira oficial, né? Mas tá aí, eu sou teimoso. Bem louco. Depois de 2 horas tentando aqui, tentando passar o puxa-fio por aqui, não deu certo. Pior que eu já passei um conduíte lá dentro, tá vendo? Se eu passei um conduíte, eu passo um puxa-fio. E bora, vamos lá, saga continua. Vocês estão vendo esse papel aqui? Eu enchi de óleo de motor. A mangueira tá ali passando, molhando no óleo de motor. E tá descendo. Meu conduíte, meu passa-fio aqui, quase que eu parti ele no meio. Tanto que eu puxei, ó. Vai vendo a situação, ó. Quase que eu parti ele no meio, quase soltou tudo. Quase rompeu. Tá vendo? Ó. Consegui pegar a beirada dele. Teve outra parte dele aqui também. E tanto que eu puxei.
Agora tá melhorando a situação que eu coloquei o óleo de motor, tá escorregando a mangueirinha. Eu não sei o que acontece aqui dentro, tem uma parte, acho que é por aqui, que é apertadíssimo, gente. Se vocês forem montar um aí, esquece essa canaleta. Essa canaleta eu passei só um conduíte, olha lá ele. E olha lá, hein. O passafio passou de boa, mas agora a mangueira, rapaz. Bom, a mangueira tá passada aí. Vocês estão vendo aí, derramei óleo. Ainda tem mais mangueira pra puxar ainda, achei que tinha acabado. Rapaz, olha a lambuzeira de óleo. Se não fosse o óleo, tive que desligar aqui tudo, a tomadinha, né? Tive que desmontar tudo. Vou ter que refazer aqui por essa mangueira que é tecnicamente provisória. Mas pelo trabalho que tá dando, sei não. Se ela não der problema, eu acho que ela vai morrer de velha aí, até quando ela furar. Vai vendo, vai saber. Aqui, vou colocar um acabamento aqui, olha lá. Aqui, limpar a lambança de óleo, mas se não fosse o óleo eu não teria ido, né? Eu estava relutante em desmontar isso, tive que desmontar, espirrou óleo em tudo quanto é lugar aqui, ó. Tava relutante em pôr óleo na mangueira, tava relutante em ligar a máquina, mas agora é hora de eu fazer o furo daqui e dar uma isolada nesse. Agora não é mais porta tranqueira, agora vai ser porta chuveirinho. Vou dar uma isolada aqui o máximo que eu puder e fazer um furinho de dreno. Se caso cair água, ela tem um furinho de dreno. Beleza? Vou lá pegar a máquina e já volto aí. Eu achei que já tinha acabado, né? Aí a hora que eu lembrei, a mangueira não vai vir por aqui, ó. Ela vai vir por aquele buraco. Fui lá pegar a máquina e que eu lembrei. Falei, pera aí, tem coisa errada, ainda tá faltando mais uma passada ainda. Tá faltando mais uma passada ainda. Espero que ela seja mais tranquila. Depois de passar, ainda tem que... Não sei se vou colocar um motor independente aqui. Sei lá. Que para ir ligar lá tá difícil. Deixar ligado tá complicado. Sei não o que eu vou fazer ainda. A caixa d'água aí eu tô mudando o projeto, que era para ser em galões. Agora já tá o projeto para ir pro teto. Bom, vamos deixar as mangueiras passadas aí, a gente vamos vendo. Vamos fazendo e vamos melhorando, vamos mudando. É isso aí, a gente não é profissional, a gente tem que ir adaptando aí o que a gente pode. Galera, tá aí, ó. O que parecia fácil, tá tudo bagunçado. Mas consegui passar por ali, tive que colocar óleo, tive que colocar um monte de coisa. Consegui passar por aqui, ó. Depois de muito custo. Mas a brincadeira não acabou ainda, tem que revestir aqui dentro ainda. Tem que fazer o buraco. Tenho que comprar a duchinha. E lembrando que essa mangueira é provisória. Tá, mas ela vai ficar provisória e depois vou ter outro trabalho de passar a original. É, mas é desse modelo, vamos vendo aí. E ainda vou mexer com aquele vazamento ali ainda, que ali tá feio o negócio. E bora, bora. Tá aí, consegui passar. Mangueira tá aqui, ó, meia torcidinha, mas quando ela enche, ela por si só já se solta. Tá ali o buraquinho que eu fiz. Agora bora montar as coisas aí e partir pro segundo plano, né? E tá, vou ter que tirar um pouco da pressão da bomba. Já tá abrindo meu bagulho ali sozinha. Já tá com muita pressão, realmente não é necessário tudo isso de pressão. Eu vou montando aqui, vou filmando uns pedacinhos pra vocês aí. E aí, ó. Vou ia fazer um videozinho aí também pra vocês como reduzir a pressão dessa bomba, né? Eu não sei se vocês querem que eu faça o vídeo ou não. Se vocês quiserem que eu faça o vídeo, eu faço aí. Vocês falam, eu quero ver como é que baixa a pressão da bomba. Resumindo, tá aqui, ó, meu T. Que esse T aqui, ó, ele pega da bomba, manda pra torneira. Essa outra mangueira aqui, ela manda pra cá. Só que tem um detalhe, por mais que eu tenha reduzido a pressão da bomba, esse negócio aqui não suporta, né? Então eu vou ter que comprar uma válvula pra colocar ali, um liga e desliga, né? Bom, esse aqui é provisório mesmo, né? Na verdade eu acho que aqui eu tô perdendo meu tempo, acho que tudo é provisório, que a caixa d'água vai ser no teto. Vou até lá ligar no cara lá, ver quanto que ele me cobra pra fazer a caixa d'água. Né? Depois daí provavelmente volte ali aquele T, né? Por enquanto a gente não tem nenhuma viagem prevista. Se tiver alguma coisa prevista, põe um galão lá em cima, dá uma chupadinha aqui e a água vai descer por inércia. Beleza?
Bora, bora aí, galera. Vamos curtir o vídeo aí. Vamos montar o negócio. E eu vou montar, depois eu falo tchau. Mas curte aí, compartilha. O dia inteiro, cara, agarrado nisso. O dia inteiro agarrado nisso. Gastei já 40 litros d'água. Que não pode pôr água suja na bomba, né? Bom, pelo menos tirei dali. Essa ferramenta tá tudo ali fora. Tem que arrumar. E o tempo tá aí, ó. Não tá ajudando muito, hein? Liguei um pouco o carro aqui pra carregar a bateria da casa. Tava mexendo o dia com a bomba e iluminação, ventilador, tudo gasta energia. Eu percebi que ela deu uma queda. Já que eu não tenho o voltímetro, eu resolvi dar uma ligadinha. Beleza, galera? É isso aí. Deixa eu montar aqui, eu mostro pra vocês como vai ficar aqui, ó, o projeto. Bom, pelo menos eu fiz alguma coisa, passei a mangueira, né? Pra um jeito ou pro outro, eu precisava abrir esse canal. Ele tá aberto aí.